E aí, salve, salve, galera! Eu sou a Rafa e hoje estou trazendo mais um vídeo maroto de Clash of Clans aqui no canal. E galera, vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês como vencer aqui esse desafio, o desafio de 2013. Os heróis, as primeiras tropas de Elite Negro e o centro de Vila 10 chegaram no pedaço. Então vamos jogar aqui, eu já venci esse desafio, tá um pouco fácil, não tá difícil. E tem algumas coisinhas que eu quero mostrar pra vocês aqui nesse vídeo. Primeiro de tudo, eu quero falar sobre as tropas que vão sair do castelo do clã. Aqui no castelo do clã tem um dragão, então o dragão é um pouco fácil de destruir. Construções aqui e defesas que podem me atrapalhar nesse ataque. As duas bestas aqui, elas estão bem focadas para um spam. E como nós vamos fazer um spam, que nesse caso aqui não vai ser spam de bruxas com os golems, né? Vai ser golems com magos. Magos tem um pouco menos de dano aí do que as bruxas. Então nós vamos ter que tancar bem a entrada desses magos e fazer com que todas essas tropas elas vão pro centro de vila. Nós temos apenas 2 feitiços de salto e 2 feitiços de fúria. Aqui no nosso castelo do clã do ataque também nós temos uma P.E.K.K.A. Então nós vamos utilizar 3 P.E.K.K.A.s, 4 goblins e 12 maguinhos com 2 arqueirinhas que vão servir mesmo só para fazer a limpeza. Outra paradinha marota, é importante explicar que aqui nessa lateral vai sair uma Tesla, filhote. Então nós já vamos começar aqui pelas 15 horas dropando aquele golem de pedra, mais 2 maguinhos já para destruir essa Tesla aqui um pouco rápido. Aqui por baixo nós vamos dropar mais um golem de pedra e um maguinho para fazer a limpeza lateral, mais um golem de pedra aqui no meio. Já vou dropar aqui no centrão mais um golem de pedra e mais 2 maguinhos e vou colocar uma P.E.K.K.A. Assim que as minhas tropas já entrarem aqui na vila, eu já vou chamar o castelo do clã, vou dropar mais uns maguinhos, mais uma P.E.K.K.A. e já vou dropar agora uma fúria para derrubar rapidamente esse castelo do clã e também o rei do inimigo que tá chegando por ali. Mais uns maguinhos dropados, mais a P.E.K.K.A. que tá na minha... mais a P.E.K.K.A. que tá no meu castelo do clã. E aí, agora eu vou só cadenciando aqui os meus feitiços, né? Se eu já quiser dropar ali, ó, os meus golems, eu vou dropando. Mas eu vou esperar os golems aqui, eles vão entrar lá pro meio da vila. E eu quero que esse bonde que tá indo aqui nessa lateral, eles entrem aqui, ó, pra pegar essa besta que tá focada aqui nas minhas tropas. Então já dropei o meu bonde pro meio. Importante no spam é que as tropas vão pro centro da vila. Então aqui, já pra adiantar, eu já vou dropar mais uma fúria marota. As P.E.K.K.A.s já foram lá pro miolo, ó. Agora, as minhas outras tropas já estão chegando ali pra tancar. Já vou dropar mais um maguinho. E agora sim, já tô finalizando o ataque. Um ataque muito rápido, muito fácil de ser finalizado. O importante nesse spam é colocar as P.E.K.K.A.s pro meio da vila, porque aí vai ter um poder maior de destruição e você vai conseguir levar aqui muito rápido. Sobrou tropa ainda, ó. Sobrou ainda ali a arqueirinha, como eu falei pra vocês no começo do ataque. Essas arqueiras são só pra limpeza. Eu vou acabar dropando ela aqui. E é isso. Ataque foi muito rápido, muito fácil. É dessa forma que você vai vencer esse desafio. Eu vou te mostrar também mais uma forma de você fazer esse ataque aqui. Só que agora você vai entrar direto aqui pela rainha, né? Direto pelo centro da vila. E sobrou bastante tropa aí, como vocês estão vendo. O ataque já foi finalizado. E agora vamos lá para um segundo ataque aqui. Uma segunda forma de você vencer esse desafio. E nesse segundo ataque aqui, eu vou colocar um pouquinho mais de dificuldade pra gente conseguir fechar essa base. Eu vou entrar aqui pela rainha e já também garantir o castelo do clã de defesa. Vou colocar um golem de pedra aqui próximo às 10 horas e mais um golem de pedra aqui próximo às 11 horas da base. Vou dropar um maguinho em cada lado, um golem de pedra no meio e mais 2 maguinhos aqui para fazer a destruição. Aqui em cima dessa torre arqueira, eu já vou dropar o feitiço de salto, uma P.E.K.K.A. e 2 maguinhos. Quando as P.E.K.K.A.s e os maguinhos entrarem no castelo do clã sair, eu já vou dropar aqui mais uma P.E.K.K.A. e mais o restante das minhas tropas, já para direcionar todas para dentro do layout. Dropei todo mundo aqui dentro, aí sim eu já começo a encaminhar as tropas, ó, para a outra extremidade, porque tem aqui também mais construções que eu posso destruir com mais velocidade, porque as P.E.K.K.A.s estão tancando. O importante do ataque de spam é sempre colocar as tropas dentro da base, no meio da base. Quanto mais no meio, melhor. Aqui, ó, já consegui colocar todas as P.E.K.K.A.s, consegui colocar todos os meus maguinhos e já tô terminando aqui essa vila, né? Já tô conseguindo fazer a destruição aqui da vila. Já vou dropando aqui por baixo
as minhas arqueirinhas para fazer a limpeza. Pekka tá lá no meio da base. E aí, a gente já tá finalizando aqui o ataque, né? Sobrou bastante tropa. Como eu entrei aqui pelo meio, é um ataque um pouco mais complicado. Tem ainda dois maguinhos aqui. Já vou dropar esses magos para eles irem fazendo a destruição lateral aqui por fora da vila. As Pekkas estão chegando ali. Pekkas ainda estão com bastante vida. Tem golem de pedra também, ó. Dois golems de pedra, tem duas Pekkas e tem um maguinho aqui ajudando na limpeza. E tá vindo lá por trás, ó, o restante do bonde. 1 minuto e 20 ainda para finalizar o ataque. No ataque de spam, a entrada ela tem que ser bem consistente, bem forte, porque aí você consegue finalizar com as tropas que permanecerem vivas. E aqui, ó, a única coisa que tá chateando mesmo o meu ataque é aquela besta, como eu falei no ataque anterior. Mas aqui a gente consegue finalizar porque tem Pekkas ali e tem ainda o Golemida tancando. Então aqui já finalizamos mais um ataque entrando pela rainha. É um pouco mais complicado, mas dá para fechar também. E agora sobrou só aquela Tesla lá do final, ó, mas tem bastante tropa. Vai dar tempo chegar lá. Vamos ver aqui, ó. Agora é a corrida contra a Tesla, né? Acabei esquecendo essa Tesla aqui do final. É só você guardar o maguinho aí e você consegue destruir aqui essa Tesla. 30 segundos para finalizar. Pá. Tá chegando lá o bonde. E tá aí, para você não acabar esquecendo essa Tesla, deixa um maguinho aí pro final, tá? Deixa um maguinho pro final aí, que aí você não vai passar por essa angústia aqui de dar um feio por uma Tesla. Então tá aí, mais uma forma de você fechar essa base. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você chegou no meu canal através dele e ainda não é inscrito, já sabe, se inscreve, ativa o sininho das notificações para você não perder nada que eu trago aqui. E se possível, já deixa aquele likezão maroto, porque isso vai fortalecer demais o nosso canal. Segue também nas redes sociais, ó, o link tá aqui do lado, é @RafaClockBR, o link tá na descrição aqui do vídeo. Já estamos quase chegando aqui nas 9 estrelas e precisamos de 15 para liberar o nosso cenário pixelado. Se você ainda não viu esse cenário, tem vídeo aqui no canal que mostra ele e também removendo o bolo de aniversário dos 10 anos do Clash of Clans, esse vídeo que tá aparecendo para vocês aí no final. Tô indo nessa, falou, valeu, é nóis, fui, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Have a drink that'll put me in the right mood. 80 proof's gonna lower my IQ. And I've been the same way since high school. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby, I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty making pounds. I'ma see